Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meus queridos irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje é o famoso grito do Redentor. É assim que ficou conhecida a passagem do Evangelho de São Mateus, em que Jesus diz: "Vinde a mim todos vós, com os vossos fardos pesados, e eu vos aliviarei." É aquela imagem do Cristo Redentor na Baía da Guanabara, com seus braços amplos abertos, dizendo: "Vinde a mim." E como é que Jesus quer aliviar o nosso fardo pesado? Como é que Ele vai nos dar descanso? Bom, a proposta é meio estranha. Ele vai substituir pesos, vai tirar um peso e colocar outro. Qual é o peso que pesa sobre nós? É o peso do pecado, o peso do egoísmo. Gente, o pecado cansa. O pecado nos deixa extenuados. O pecado nos deixa tristes. Sim, o pecado cansa. Pergunte para qualquer um que vive, por exemplo, uma vida mundana, de festas, baladas, sexo desregrado, droga, etc. Essas pessoas são sempre muito bem dispostas, estão felizes e contentes? Não. São cansadas. E cansadas de um cansaço que é o pior de todos. Elas desistiram de amar. Ou seja, chega. Não aguento mais essa vida. Vou ser egoísta e que o resto se exploda. Isso é um cansaço tão terrível que isso tira a juventude da pessoa. Pode ser um jovem, sim, mas é um jovem velho. Porque o típico do jovem é ter esperança. E o pecado desespera. O pecado faz a gente chutar o balde, desistir, não adianta. Pronto. Pois bem, Jesus diz: "Vinde a mim." É um convite pessoal. É um convite para você. Venha. Você está cansado? Bem, eu vou aliviar você. O meu jugo é suave, o meu fardo é leve. Eu vou tirar. Vem cá, deixa eu tirar esse peso das tuas costas. Deixa eu tirar o peso do pecado, do egoísmo das tuas costas e vou colocar um outro peso. Esse peso é suave. Esse peso é leve. É o peso da caridade, do amor. Sim, o amor também é um fardo. O amor também pesa. Mas é um peso diferente. Um peso muito diferente do pecado. O efeito é desigual. São dois pesos, mas não são efeitos iguais. O peso da caridade e do amor enche a vida de sentido e, portanto, enche a vida de alegria, de saber: eu sou amado. Vou amar de volta, vou carregar um peso. Por quê? Porque alguém carregou um peso maior. Foi o meu Redentor. Foi Jesus. E qual é a escola na qual nós precisamos entrar para aprender a carregar esse peso da caridade, o peso do amor, o peso do amor de Cristo que nos impele? É a escola do próprio coração de Jesus. Jesus diz: "Aprendei de mim que sou manso e humilde de coração." Ora, nosso coração não é humilde diante de Deus. É soberbo. E não é manso diante dos irmãos. Ele é irado, é agressivo. Jesus, embora seja Deus que se fez homem, se humilhou a si mesmo para nos ensinar que a humilhação diante de Deus é redentora. Quando nós nos humilhamos diante de Deus, isso nos redime. Aprendamos, entremos nessa escola. Jesus, que poderia vir com a ira divina para castigar os pecadores, reagiu com mansidão, aceitando ofensas, perdoando e sendo amigo de todos. Então vamos lá. É Ele quem abre os braços e nos convida. Você está cansado da vida? Pois bem, larga esse peso e recebe o peso do amor.
Cristo nos ama, precisamos amá-lo de volta. Entremos na escola do coração de Jesus, mansidão e humildade. E que Deus nos conduza ao céu. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.